bem-vindos a mais um vídeo. Já vai deixando o seu like, se inscreva no canal. O sol lá no horizonte. Mais um vídeo mostrando a visão de cima do morro. Lá embaixo temos o Rio da Várzea. Esse é um vídeo mostrando um pouquinho a visão aí de cima do morro. Como é a visão, a vista aqui de cima. Bem, chegamos no final. Espero que tenham gostado. Até os próximos vídeos. Um forte abraço.